O cinema na Segunda Guerra Mundial. Eu não quero falar de cinema, de que filmes passavam, o que filmes faziam e etc. Eu quero falar exatamente da localização cinema na Segunda Guerra Mundial. O cinema foi uma ferramenta vital de propaganda durante o período da Segunda Guerra Mundial. Isso é porque o cinema foi uma das formas de entretenimento que mais começou a se popularizar nesse período. Sabe hoje quando você vai no cinema e você sabe que tem 15 minutinhos que você pode chegar um pouco atrasado porque você sabe que vai estar passando trailer e propaganda e essas coisas? Então, nessa época, esse períodozinho de tempo, eles passavam propaganda sobre a guerra. Colocavam notícias do front, falavam para você ir se alistar, falavam sobre a possibilidade de você comprar um Warbound ou alguma coisa do tipo. E por isso você tem muito material e uns videozinhos curtos que o cinema, principalmente dos Estados Unidos, colocava sobre como estava acontecendo. Tem um, inclusive, do Brasil quando ele entrou na guerra. Mas é isso aí, pessoal. Espero que a gente nunca tenha que ir no cinema e ver notícias de uma guerra novamente. Um forte abraço e até a próxima, hein?